Funcionou. Bom dia, irmãos. Graça e paz. 8 segundos, né, Patrick? Pois que liga, 8 segundos. Tá bom. A gente já aprendeu. Irmão, você já olhou para quem está do seu lado aí? Já falou um oi, já sabe quem está aí ao seu redor? Faz um turn around aí assim, ó. Fala, oi, irmão, bom dia, tudo bem? Talvez você não viu quem está do seu lado ainda. Isso, aqui é lugar de comunhão. Aqui é lugar do povo de Deus se alegrar. Aqui a gente faz a nossa adoração vertical, mas a nossa comunhão é horizontal, é assim, ó, uns com os outros. Não é isso, Ju? Isso aí. Então, muito bom estar juntos. Graça e paz seja sobre a sua vida. Antes da gente ir para a palavra, você já pode deixar aberto aí na sua Bíblia, João 11. Nós vamos ler dos 55 ao 57. Deixa aberto aí, mas antes da gente seguir para a palavra, eu quero dar um recado, aproveitar que essa é uma manhã cheia, uma manhã de alegria, é uma manhã da família, povo de Deus reunido, e nós estamos chegando, estou aqui dando um recado do Ministério da Família, né, Pastor Fabiano? Estamos chegando, irmãos, no mês da família, maio na nossa igreja é o mês da família, e é uma bênção a gente comemorar isso ano após ano. O que é que nós fazemos no mês da família, irmãos? Me ajuda aí. Leitura de Provérbios, um capítulo por dia, feito em família, sem murmuração. Deveria ser sempre, né? Mas é porque Maia é um exercício que a gente se força a não murmurar, né, Maísa? Exatamente. É difícil, a gente falou. É, outra coisa que a gente faz, a gente estuda as devocionais feitas pelos próprios irmãos da igreja, as próprias famílias da igreja fazem devocionais curtas, elas estão chegando, né? Eu tenho que fazer a minha também, que eu não fiz a minha, mas a gente prepara um livreto, imprime os livretos e cada família leva um exemplar para casa para fazer a devocional em família. Irmãos, eu não sei quantos têm experiência, mas eu acredito que Deus faz coisas incríveis quando em família nós nos forçamos, nós nos disciplinamos, pelo menos no mês de maio, a fazer um culto em família. Obrigado, irmã. E lá em casa Deus mexe conosco, irmãos, e a gente não consegue fazer sempre a rotina do culto doméstico. Aí, às vezes, a gente se percebe distante desse assunto e a gente tenta resgatar de novo, e a gente resgata por um tempo. Daqui a pouco, a gente se percebe de novo sem fazer culto doméstico. E a gente vai assim, irmãos. Mas, em maio, é um período especial para nós e para a nossa casa. E eu creio que também vai ser para a sua. Amém? Amém. Uma terceira atividade que nós vamos fazer, e essa é nova, é o amigo família. Amigo família. Rolou a diversão aí por causa do amigo X? Amigo Choco, não. Amigo família. Amigo, pode rolar Choco durante o amigo família, não tem problema, não. O que é o amigo família? Nós estamos incentivando a todas as famílias da igreja. E veja bem, olha o que nós consideramos família, irmãos. Quando você for fazer o cadastro, você vai ver. É qualquer pessoa que está nessa igreja, independente da sua configuração familiar, você é uma família. Então, o convite é para toda a igreja, porque tem gente que, às vezes, é viúvo, que é solteiro e mora sozinho, que é divorciado, que é separado e ainda não divorciou. Tem diversas situações, irmãos, e, infelizmente, elas também acontecem aqui no nosso meio, mas todos nós somos família. Então, como é que vai acontecer esse amigo família? Você se cadastra lá no site da igreja, a igreja também já mandou um WhatsApp para todo mundo. Oi? Famílias da igreja, tá bom, irmãos? Isso, famílias da célula, famílias da igreja. Como é que você vai fazer? Você vai se cadastrar no site da igreja, você vai me corrigindo, hein, pastor, se eu errar. Você se cadastra no site da igreja, uma pessoa só da família cadastra o responsável pela família, tá bom? E ali tem umas perguntinhas bem rapidinho para você entender. Quando a Juliana falou assim, você falou aqui, Juliana, que lá no projeto tem muitas mulheres que elas são as responsáveis pelos seus lares, cuidam dos filhos, né? São as famílias mono... Mono o quê? São as famílias mono...
monoparentais. Só que nós já temos os cadastros dos irmãos da igreja chegando. E nós temos famílias monoparentais aqui. Nós temos mulheres responsáveis pelo seu lar, financeiramente, espiritualmente, os desastres que acontecem, os problemas que acontecem, as lutas que acontecem, mas somos família. Nós temos aqui as pessoas que moram sozinha, parentes longe, ninguém por perto, são família. Quem é a família dessas pessoas? Nós, eu e você. Nós somos a família dessas pessoas, precisamos trazê-las para perto de nós. Eu falei sobre isso na clínica da família no passado, eu trabalhei com esse grupo. Eu trabalhei a ideia de que esses que estão sozinhos e solteiros não estão em pecado, irmãos. Acontece, está tudo bem, e Deus quer usar essas pessoas de forma diferente que Ele usa os casados e os casais. E aí eu trabalhei a ideia com eles de que a igreja, aí esse era o recado que a igreja tinha que ouvir quando eu ministrei lá, mas agora eu dou esse recado. A igreja é responsável, eu e você, por acolher as pessoas sozinhas e solitárias. É papel meu e seu. É papel nosso botá-las dentro da nossa família. Amém? Como é que vai funcionar as pessoas inscritas, então, no Amigo Família? No dia 1º de maio, que é um domingo, nós vamos pegar todos esses nomes. Irmão, se você não se inscrever, você não vai participar, não fique chateado. Nós estamos comunicando que é necessário que todas as famílias se inscrevam. Então, se você, não estou participando, poxa, fiquei triste. Irmão, se inscreva, você tem até o dia 20, vamos pôr aqui, 26, 27, porque a gente precisa preparar o sorteio, precisa cortar papelzinho, precisa fazer outras coisas. Então, você tem até o finalzinho desse mês, porque dia 1º, o Ministério de Família vai estar aqui na igreja, entregando lá com uma cestinha, não sei como é que vai ser a dinâmica, mas você vai tirar um papel e você vai tirar uma família. E outra pessoa vai tirar outra família. E durante o mês de maio todo, nós vamos interagir entre as famílias. Não é isso, Cida? Não é isso, Márcia? Nós vamos interagir. Irmãos, vai ser bênção, vai ser poderoso, porque tem pessoas que eu gostaria de conhecer e essa campanha vai me dar oportunidade. Tem pessoas que gostariam, talvez, de saber um pouco mais sobre mim, sobre minha casa, e às vezes não tem jeito de chegar, tem gente que é muito tímida, e nós vamos nos achegar. E durante todo o mês de maio, famílias vão estar orando por famílias. E além de orar, se quiser fazer amigo choco, quem que falou aí, dá chocolate para a família, alguma família vai achar ruim, só se tiver algum diabético lá, você não dá chocolate, tá bom? Como é que é? Tem chocolate diet, pô, se tirar a pastora aí, ele já deu a receita, tá bom? Chocolate diet. Amém? É isso, não é, pastor? Tem mais alguma coisa? Ah, sim, sim, sim. Ah, Tiago, mas eu gostaria que a família de não crente, uma família que está precisando muito da nossa oração, é uma família que está desesperada, é uma família assim, mas não faz parte da igreja. Irmão, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos preparar um cartão e você vai pegar esse cartão vai ter uns dizeres de que é o mês da família na igreja, e você vai pegar esse cartão, vai entregar para a pessoa e vai comunicar que você, que quer ajudá-la, está orando por aquela família numa campanha do mês da família. Então, você vai se comprometer com ela, envolvê-la na campanha da família através de você. Talvez você possa levar um livro de devocional para essa família, né? A gente pode imprimir alguns a mais para isso, tá bom? Então, a gente vai poder atender as famílias de fora da igreja nesse aspecto, não no aspecto do amigo família, mas no aspecto de estar orando por outras famílias. Amém, irmãos? Vamos para a palavra do Senhor? Senhor Deus, queremos te pedir que o Senhor trabalhe no nosso coração. Sempre temos expectativa, Senhor, de ouvir a tua palavra, que o Senhor mexa conosco e com a nossa estrutura. Portanto, Senhor, estamos alegres porque essa é uma manhã de ressurreição. Essa é uma manhã de vida, Senhor. Essa é uma manhã para contar a tua história, meu Deus. Portanto, fala conosco e edifica-nos nessa manhã. E sara-nos nessa manhã. E cura-nos nessa manhã. E transborda-nos de alegria nessa manhã, Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Amém. João 11, de 55 a 57, diz assim.
Ao se aproximar a Páscoa judaica, muitos foram daquela região para Jerusalém, a fim de participarem das purificações cerimoniais antes da Páscoa. Continuavam procurando Jesus e, no templo, perguntavam uns aos outros: o que vocês acham? Será que ele virá à festa? Mas os chefes dos sacerdotes e os fariseus tinham ordenado que, se alguém soubesse onde Jesus estava, o denunciasse para que o pudessem prender. Queridos, eu nem consegui pensar exatamente qual seria o tema dessa mensagem, mas talvez ela se chame A Nossa História da Salvação, A História de Cristo. Talvez ela se chame A Cruz de Cristo é Pré-Histórica. Eu não separei exatamente o tema dessa palavra. Mas eu gostaria de afirmar uma coisa nessa manhã. A afirmação é que a cruz de Cristo, ela sempre existiu na eternidade. A cruz de Cristo não é um evento que aconteceu após o pecado do homem no Éden. Eu queria trazer essa afirmação para nós nessa manhã, baseado em três textos, e o multimídia, queria que o multimídia botasse na tela, e três pessoas de voz alta e forte, cada uma lesse uma. Então, o primeiro texto está lá em 1 Pedro 1, de 18 a 20. 1 Pedro 1, de 18 a 20, o multimídia vai pôr na tela, e uma voz bem forte. Lê para a gente. Próxima, vira. Continua, irmão. Olha o que esse texto está falando. O sangue de Cristo, ele é conhecido antes da fundação do mundo. Antes da fundação do mundo, Cristo já era conhecido e o seu sacrifício conhecido, Cristo estava lá, o sacrifício de Cristo estava lá, a Trindade sempre esteve lá, queridos. Apocalipse 13, 8, outra pessoa. Apocalipse 13, 8. Quem pode ler? O livro da vida do Cordeiro, que foi morto quando? Desde a criação do mundo. Historicamente, Jesus morreu há 2000 anos atrás, mas a palavra está dizendo que ele foi morto desde a fundação de todas as coisas. Um último versículo, Atos 2, 23. Atos 2, capítulo 2, verso 23. Uma última pessoa. Ele foi entregue por propósito determinado e um pré-conhecimento de Deus. Deus já sabia, a crucificação, a cruz, já estava no coração do Pai pela eternidade. Ou seja, querido, com esses versículos, obrigado multimídia, isso quer dizer que o Calvário, que a morte do nosso Senhor, não foi um acidente. Não foi algo inesperado, não foi um imprevisto que Deus teve que ajeitar na organização das coisas. Eu não esperava que o homem fizesse, eu não esperava que Adão pecasse, isso foi um desajuste e agora eu preciso acertar. Não, absolutamente não, não foi uma injustiça aos olhos de Deus. Embora tenha sido uma injustiça plena, uma injustiça humana, uma injustiça jurídica, a morte de Cristo, humanamente falando, ela é completamente injusta, porque nele não foi encontrado nenhuma falta,
Ele foi para a cruz aos olhos humanos sem falta, porque as faltas foram inventadas. Nós vamos falar sobre isso nessa mensagem. Mas aos olhos de Deus, queridos, a morte de Cristo faz parte do plano perfeito, pois Cristo foi feito justiça por nós, para que nós neles fôssemos hoje justificados. Aleluia. E eu gostaria de, nessa manhã, a ideia é retomar com você os eventos que aconteceram na jornada de Jesus até a cruz, na caminhada, é passar pela última semana de Cristo. Eu gostaria de narrar com você, e nós vamos juntos, até da entrada de Jesus em Jerusalém, até a ressurreição, até o domingo de ressurreição, amém? Você está comigo aqui? Você pode dar um glória a Deus? Amém. Nesse texto que nós vemos a situação, o ambiente, a atmosfera que estava ao redor de Cristo na Judéia. Nesse texto que nós vemos pessoas dizendo, querendo saber onde Jesus vai, se Jesus está indo para Jerusalém, para a festa da Páscoa. Por quê? Porque Jesus estava no fim do seu ministério aqui na terra, e no fim do seu ministério na terra, após muitos milagres, após muitas curas, após todos os ensinamentos, as pessoas estavam o seguindo cada vez mais e mais. As multidões queriam Jesus, as multidões criam em Jesus, as multidões reconheceram que ele era o Messias, foram confessando isso, então as multidões seguiam Jesus aonde Jesus ia. Os últimos milagres de Jesus mexeram ainda mais com a comunidade. Por exemplo, um dos últimos foi a cura do cego de nascença. O cego de nascença, com aquela cura, causou um alvoroço na comunidade, que os religiosos, os judeus, chamaram aquele cego para prestar um depoimento, para ter certeza se aquele homem tinha nascido cego. E não acreditando nas respostas dele, de que Jesus me curou, de que eu realmente nasci cego, a palavra nos conta que eles chamaram os pais do cego. E os pais do cego testificaram da mesma coisa: o meu filho nasceu cego, e isso causa um alvoroço na comunidade. Os sacerdotes, os homens da lei ficam enciumados, não suportam mais tanta operação de milagre de Jesus, tanta coisa acontecendo. Então, além da cura do cego, nós temos também a cura de Lázaro. Lázaro é ressurreto, depois de 4 dias no sepulcro. Lázaro então é levantado, seu corpo já estava fedendo, mas mesmo assim Jesus o cura e diz: Lázaro, sai para fora. E por causa desse milagre as multidões ficam atônitas, elas querem conhecer Jesus, elas querem inclusive ver Lázaro. Então esse é o contexto, irmãos, de um povo que está apaixonado por Jesus, está vidrado em Jesus, quer ir onde Jesus vai. Mas ao mesmo tempo existe um povo envenenado por esses mesmos acontecimentos. Esses são os religiosos, esses são os homens da lei, esses são os sacerdotes, aqueles do judaísmo. Eles querem saber em nome de quem Jesus opera tantas coisas, eles querem saber por que Jesus opera milagres no sábado, ele quer saber como que Jesus faz aqueles milagres. O milagre da cura do cego é aquele da saliva com lama, e Jesus o cura. Eles não entendem as obras que estão acontecendo, os ensinamentos que Jesus está trazendo são novos, e só quem podia ensinar sobre essas coisas eram eles. Então, por inveja, por ciúme, por tantas coisas ao redor de Jesus, eles não criam que Jesus era o enviado, o Messias, mas o povo cria. Então havia um conflito, queridos, e esse era o ambiente. Era um ambiente ao redor de Jesus, onde muitos o amavam e ao mesmo tempo muitos o odiavam. Essa é a atmosfera. E nessa última semana que antecede a Páscoa, os judeus estão indo para Jerusalém, todos eles vão celebrar a libertação do Egito, celebrar a libertação dos hebreus. E Jesus vai para Jerusalém. E eu quero começar agora no domingo, é o domingo que antecede a Páscoa, o domingo de Páscoa. É domingo, queridos, e Jesus decide ir para Jerusalém. É o local onde todos os judeus estão se reunindo. A Páscoa judaica está chegando. É tempo de celebrar a libertação do Egito. É tempo de celebrar a mão forte do Senhor que os tirou de lá. E os 4 evangelhos narram a entrada de Jesus em Jerusalém. Jesus entra sentado num jumentinho,
conforme Zacarias havia profetizado. E quando a multidão descobre que Jesus, foi isso que nós lemos no texto, será que ele vai para aquela festa? Será que ele estará em Jerusalém? E quando a multidão descobre que Jesus está chegando, os quatro evangelhos chamam a entrada de Jesus de entrada triunfal. Jesus entra em Jerusalém e as pessoas, aquela multidão que o amava e o seguia e queria sempre saber onde Jesus estava, começa a cortar ramos de palmeiras, começam a tirar seus próprios mantos, improvisam um tapete real e Jesus entra debaixo de gritos, dizendo: Hosana, Hosana, bendito é o que vem em nome do Senhor, Hosana nas maiores alturas. O povo estava gritando, Hosana significa salva-nos. O povo gritava: salva-nos, salva-nos, bendito é o que vem em nome do Senhor, salva-nos, aquele que está nas maiores alturas. Isso mexia com todos, aqueles que não criam, passavam a crer: quem é esse que vem nos salvar? Os homens da lei ficavam cada vez mais furiosos, queridos. E assim registra-se o domingo que antecede a Páscoa. Nós vamos para segunda-feira. Vamos cada dia da semana. Na segunda-feira, Jesus vai ao templo em Jerusalém. E quando Jesus se depara com um templo, é um templo cheio de mercadorias e cheio de mercadores. A casa do Senhor, a casa do Pai, se torna um centro comercial, um centro de negociações, um centro de negociatas, um lugar agora para conversas cabulosas. Jesus olha para aquela situação toda, Jesus vê o que está acontecendo, aquela é a casa do seu Pai, aquela é a casa do nosso Pai, e o texto nos conta que Jesus expulsa todos dali, Jesus vira aquelas mesas, Jesus impede que as caixas continuem transitando pelo templo, e Jesus limpa aquele local dizendo: está escrito, a minha casa será chamada casa de oração, mas vocês estão fazendo dela um local de ladrões, um covil de salteadores. As pessoas se assustam e a limpeza acontece, queridos. E quando a casa do Senhor entra em ordem, no mesmo dia, quando a ordem é restabelecida na casa do Senhor, o texto diz que os cegos e os coxos entraram no templo, se aproximaram de Jesus e foram curados. O texto ainda diz que as crianças, irmãos, ao verem o que Jesus estava fazendo, ao ver as curas que estavam acontecendo no templo, o texto diz que as crianças começam a cantar: Hosana, salva-nos, Hosana ao filho de Davi, Hosana, Hosana ao filho de Davi, e as crianças começam a louvar e a adorar, e para os homens da lei que estavam ali ouvindo aquilo, aquilo era insuportável, porque filho de Davi é um reconhecimento de que aquele homem era o Messias, e Messias para os homens da lei, para os judeus, aquilo jamais poderia ser reconhecido. Para os líderes religiosos, e as crianças clamam: Hosana ao filho de Davi. Jesus é um causador daquele prejuízo no templo, mas para que a casa do Senhor voltasse à sua ordem normal. E aqui eu tiro uma lição para nós essa manhã, querido: sempre que a casa do Senhor ela for feita de qualquer coisa que não seja casa de oração, casa de palavra, casa de compartilhar, casa de comunhão, sempre que a casa do Senhor se transformar em qualquer coisa, ela será empecilho para que os necessitados cheguem aqui e sejam curados. Porque Jesus está presente neste lugar. É Jesus quem cura, é Jesus quem sara. Então a casa do Senhor nunca pode ser transformada em outra coisa que não seja casa de oração, casa de ministração da palavra, casa de adoração, casa de louvor, casa de comunhão dos irmãos da fé. É terça-feira e Jesus volta ao templo. Agora é um templo limpo, a limpeza já aconteceu no dia anterior. A palavra está pronta para ser compartilhada e Jesus está ali na terça-feira ensinando no templo. É nesse dia que a famosa história da viúva acontece. Ela leva a sua oferta de 2 moedinhas de bronze, que praticamente não tinham valor. Mas Jesus diz: ninguém trouxe maior oferta hoje do que essa mulher. E o texto relata que haviam pessoas dando grandes quantias, mas as grandes quantias eram da sua sobra.
O que davam grandes quantias, davam quantias de sobra. O que Jesus está nos ensinando, querido, é que dizimar, ofertar, trazer a casa do Senhor nunca será feito de sobra, não pode ser feito de sobra, porque sinto muito, pode ter valor para a igreja, pode ter valor para homens, mas nunca terá valor para o nosso Deus. É na terça, irmãos, que acontece aquele sermão escatológico de Mateus 24. Os discípulos estão andando com Jesus e mostram as obras do templo. E Jesus diz, é certo que não ficará pedra sobre pedra nesse lugar. E Jesus faz para os discípulos aquele sermão escatológico registrado em Mateus 24, explicando os sinais dos fins dos tempos. E lá se vai a terça-feira. Estamos na quarta. Quarta-feira, queridos, todo aquele ódio por Jesus, dos líderes religiosos, se transforma então num plano para prendê-lo e para matá-lo. O que ainda estava no campo das ideias, no campo dos sentimentos, no coração, entre os sacerdotes, entre os líderes religiosos, agora se materializa numa reunião oficial da diretoria do poder religioso judaico. O Sinédrio agora está reunido. Na quarta-feira, Jesus com seus discípulos diz em Mateus 26, estamos a 2 dias da Páscoa e o Filho do Homem será entregue para ser crucificado. Queridos, na surdina, nos bastidores, no palácio do religioso, judeu, sumo sacerdote Caifás, os chefes e os líderes religiosos discutem como acabar com Jesus, como matar Jesus, não há mais espaço para suportá-lo, não há mais tolerância para permitir que Jesus continue ensinando, pregando, curando, edificando. As pessoas estão se afastando do judaísmo, as pessoas estão se afastando das práticas judaicas, estão se afastando dos rituais judaicos e estão passando a seguir um Cristo que ensina novas coisas. Isso não era mais suportável. E eles dizem, temos que matá-lo. Não podemos mais conviver com isso. Oficialmente há uma operação de assassinato em curso. Só que a operação não poderia ser feita de qualquer jeito. Assim como a reunião era secreta, assim como a reunião era informal daqueles homens, eles dizem que o assassinato de Cristo precisaria ser fora das celebrações da Páscoa, era perigoso, ele era muito amado pelas multidões, ele era benquisto, poderia haver uma revolta, então precisaria ser feito na surdina. Nesse mesmo dia, nessa quarta-feira, Maria unge Jesus com um perfume caríssimo, de alto valor. Perfume feito de nardo puro, o derrama sobre Jesus, e o Evangelho de João nos conta que Judas Iscariotes não se conforma com aquele desperdício, Judas não aceita aquela ação de Maria de derramar aquele perfume caro, nardo puro sobre Cristo, e a desculpa de Judas era que o perfume poderia ser vendido por 300 denários e dado aos pobres. Judas diz que ele quer ajudar aos pobres, 300 denários. 300 denários, irmãos, equivale a 300 moedas de prata. Uma moeda de prata equivale a um dia de trabalho, um denário, um dia de trabalho. Então, Maria derrama sobre Jesus um perfume que vale 300 dias de trabalho, quase um ano de trabalho. Mas o texto diz que Judas é ladrão. Judas é o tesoureiro do grupo. E ele costuma tirar o que é colocado na sacola. Essa é a prática de Judas. Judas não quer saber dos pobres. Judas não quer saber dos oprimidos. Judas não quer saber dos necessitados. Ele está preocupado com si mesmo e com a sua própria ganância. Jesus repreende Judas. E diz que o que aquela mulher fez, o que Maria fez, foi nobre, foi um ato de bondade, é o resultado de uma pessoa que não é apegada às riquezas, mas sabe dar valor àquele que está na sua frente, conhece de honra. E ainda Jesus diz que o ato dessa mulher está perpetuado. Ele diz, sempre que o Evangelho for anunciado em todo o mundo, o que essa mulher fez seria lembrado. E nós estamos fazendo isso agora mais uma vez. Eu acredito, irmãos, eu tenho para mim, o texto não diz, mas eu acredito que Judas não gostou da repreensão de Jesus. Um homem apegado ao dinheiro, ganancioso, ladrão, que retirava da bolsa
dos discípulos, de Jesus, com toda a sua ganância, ele via dinheiro sendo derramado sobre Jesus. Ele não via que era um perfume, ele não via que era uma honra, ele não via que aquilo era apenas um sinal de que seu corpo, o corpo de Jesus, seria embalsamado, mas havia apenas um ano de trabalho sendo derramado sobre Jesus. E aí Judas abre uma porta, um portal no seu coração para que Satanás entre. Lucas 22 relata que Satanás entra em Judas. E ele sai daquele momento com Jesus, ele sai daquele momento com os outros discípulos, ele sai de lá e vai direto procurar os líderes daquela cúpula que estão arrumando uma forma de matar Jesus, não sabem como fazer, não sabem como alcançar, não sabem como sequer reconhecê-lo, a iluminação no local era difícil, à noite era difícil reconhecer as pessoas, Jesus e seus discípulos eram parecidos, se vestiam iguais, mas agora eles têm um homem que chega até eles, chamado Judas Iscariotes. E agora eles têm um trunfo. A vida de Cristo para Judas agora vale, e veja que curioso, querido, vale 10% do valor do perfume de nardo puro. Se o nardo custou 300 denários, Judas quer o dízimo dessa parte. Ele quer 30% pela cabeça de Jesus. Eu nem sei se isso tem um significado, mas isso me parece bem diabólico. 10%. Ele quer o dízimo. E a quarta-feira termina, irmãos, como uma espécie de sucesso para aqueles que tramam contra Cristo. Há um sentimento naquele grupo de vamos conseguir, temos um plano, temos uma pessoa que nos vendeu a cabeça de Cristo e ela pode ser entregue para nós. Estamos na quinta-feira. O dia começa muito bem para Jesus e seus discípulos. É dia de celebrar a Páscoa entre eles. Jesus vai celebrar a Páscoa com seus discípulos, passa-lhes todas as instruções, diz onde a ceia deve ser arrumada, onde ela deve ser preparada, como prepará-la, passa todas as instruções e quinta de manhã é o dia do partir do pão e de beber o cálice com Cristo. É a última ceia juntos. Essa é a quinta de Jesus se humilhar ao nível mais baixo de servo, ao nível mais baixo de escravo, e lavar os pés de todos os seus discípulos, incluindo Judas, aquele que o trairia. Jesus cuida de todos de forma igual. Embora anuncie que nesse dia Jesus fala a um traidor entre nós, Jesus dá a todos o mesmo direito de tratamento. Jesus ensina a todos a mesma lição. Jesus não trata nenhum deles e nenhum de nós de forma diferente. Além do traidor, estava ali Pedro, que no mesmo dia negaria Jesus 3 vezes. Se tivesse que tratar Judas diferente, também teria que tratar Pedro de forma diferente. Além de Judas Iscariotes e Pedro que estavam ali, os outros 10 discípulos também estavam ali, mas o abandonariam no mesmo dia à noite, assustados com a prisão de Jesus. Todos eles o abandonariam. Jesus está em missão e trabalhando na vida desses homens que na primeira prova de fogo estão prontos para negá-lo, para traí-lo e para fugir. Querido, Jesus não se importa com isso. Jesus segue o plano, ele cuida e ele ama aqueles homens que são como você e como eu. Após a ceia, o texto nos conta que eles cantam um cântico e partem para o Monte das Oliveiras. Lá no Monte das Oliveiras, há um lugar, há um jardim chamado Getsêmani. E agora já é tarde da noite da quinta-feira. Você está comigo aqui? Amém. Os discípulos estão cansados, já é tarde da noite de quinta. Jesus quer orar, Jesus convida alguns deles para orar, mas eles não conseguem orar, eles só conseguem dormir. Eles estão com sono e eles estão abatidos com a notícia de que Jesus seria entregue e crucificado. Jesus agora não tem companhia de seus discípulos, começa a se sentir sozinho, até mesmo para um tempo de oração, e no seu tempo de oração com o Pai, ele
sente um peso profundo na alma. O texto diz que ele sente uma tristeza mortal, porque Jesus está sentindo que o seu momento está chegando, o seu momento de pagar a grande pena, a pena pelo nosso pecado, a pena pelo nosso eu está se aproximando. E então Jesus começa a sentir tudo isso sob os seus ombros, e a palavra diz que o seu suor se transforma em sangue enquanto ele está falando com Deus. É aquele momento que Jesus fala: Pai, se for possível, passa de mim esse cálice. Mas Jesus é submisso à vontade do Pai, que não seja feita a minha vontade, mas a tua vontade. Jesus segue o plano, segue o curso do Senhor Deus. Após o seu período de oração, Jesus acorda todos os seus discípulos. Estamos na quinta noite. Levantem-se, a hora é chegada. E então se aproxima de Jesus, dos seus discípulos, Judas Iscariotes, liderando uma multidão. Eles vêm com paus, pedras e espadas. Judas dá um beijo em Jesus. Esse era o sinal para reconhecer quem era o Cristo. Judas dá um beijo em Jesus. E inicia-se ali rapidamente uma guerra. O Pedro já arranca sua peixeira e tira a orelha de um daqueles homens. Jesus não permite que a coisa permaneça assim. Jesus o cura. Mas, de qualquer forma, aquele homem, Jesus, aqueles homens prendem Jesus, levam Jesus preso lá para o palácio de Caifás, o sumo sacerdote, naquela reunião que eles já estavam tendo. Então, a reunião que tinha começado quarta, ela já está restabelecida na quinta-feira à noite. O Sinédrio está aguardando Jesus com ansiedade. Judas Iscariotes o traria junto com a multidão. E agora Jesus está diante de um tribunal ilegal. Jesus é interrogado. Levantam-se contra ele várias declarações falsas, para que alguma delas, qual delas pode incriminar Jesus, qual delas pode dar certo, qual delas pode realmente incriminar Jesus com algum crime. E eles vão levantando informações, vão levantando declarações, mas o texto diz que nenhuma delas tem sustentação, nem coerência. Eles não sabem como pegar Jesus, eles têm debates entre eles, mas não conseguem achar uma forma de encontrar culpa em Cristo. Mas então, nessa quinta-feira, eles arquitetam que Jesus deveria ser condenado à morte por blasfêmia contra Deus. E segundo a lei judaica, isso é pena de morte, blasfemar contra Deus. E eles fazem isso, não conseguindo achar nada, através de um ato de Caifás, que pergunta: então quer dizer que você é Cristo, Filho de Deus? E Jesus responde: tu dizes, como dizendo, concordando, sim, eu sou. E Caifás rasga suas vestes e diz: blasfêmia! E todos automaticamente gritam: digno de morte, digno de morte! Agora há um motivo religioso para matar Jesus, os judeus conseguiram alguma coisa. E uma quinta-feira, queridos, que começa bem, termina com Jesus traído por Judas, negado 3 vezes por Pedro, abandonado por todos os seus discípulos, espancado naquela sessão no palácio de Caifás. Jesus é espancado, Jesus é maltratado, batem nele, perguntam: já que tu és o Filho de Deus, então adivinhe quem está te batendo, e fazem todo tipo de zombaria com ele. E assim termina a quinta-feira de Jesus, com uma acusação de blasfêmia contra Deus, pronta para ser apresentado para o governo romano. Talvez assim consigamos matá-lo. Mas está tudo bem, queridos. Não se preocupe, o domingo está a caminho. O grande domingo vai chegar. Na sexta-feira, a palavra de Deus diz que na alvorada da manhã, ainda escuro, na primeira hora, o Sinédrio continua reunido, ou se reuniu, e eles têm uma nova decisão. Agora eles têm um novo álibi, agora eles têm uma segunda acusação. Se eles tinham uma acusação religiosa de blasfêmia contra Deus, agora eles preparam outra. Agora eles querem jogar Jesus contra Roma, é uma acusação política que está pronta. Agora eles querem botar Jesus num confronto direto com César, alegando que as pessoas dizem que Jesus é o rei dos judeus. O Sinédrio alega que Jesus se diz ser rei de um povo, ser rei de uma comunidade, e não cabe dentro daquele lugar 2 reinos, 2 governos, não funciona. Isso é um levante direto contra César.
Então Jesus é levado com duas acusações ao governo romano, uma acusação política e uma acusação religiosa. Jesus agora está diante de Pôncio Pilatos, é sexta de manhã bem cedo. Uma autoridade romana que tem consciência de que Jesus é inocente, porque investiga, faz-lhe pergunta, acessa os acontecimentos, faz muitos questionamentos a Jesus, interroga Jesus, e o texto diz que ele não encontra culpa, ele percebe, o Pilatos reconhece que há ciúmes no ambiente, há inveja dos religiosos no local, eles estão arrumando uma forma de matar Jesus, e Pilatos de alguma forma quer se livrar disso. Como ele tenta se livrar? Ele envia Jesus para Herodes. Jesus chega então diante de Herodes, e Herodes conhece a fama de Jesus. Sei quem é você, já ouviu falar de você, a sua fama percorre a toda a cidade, toda a região. Faça-me um milagre, façam coisas. Herodes está querendo espécie de mágica e não consegue arrancar absolutamente nada de Cristo. Cristo está em silêncio, não descobre nele culpa, não descobre formas de pegá-lo e devolve para Pilatos. Pilatos não está confortável. De volta com Jesus, ele quer tentar negociar, ele percebe que não há motivo para levar Jesus à morte, mas os religiosos não param de gritar: crucifiquem-no, crucifiquem-no, matem-no, crucifiquem-no. Pilatos faz uma proposta: que tal açoitá-lo e depois o libertamos? Não queremos isso, não é isso que queremos. E então Pilatos cede a pressão, ignora a sua própria consciência e age politicamente, queridos, e sentencia Jesus aos açoites e à crucificação. Há ainda uma tentativa de que podemos soltar um ladrão, podemos escolher entre dois, liberte um e solte o outro. É a história de Cristo ou Barrabás, quem vocês querem prender, quem vocês querem soltar? E eles gritavam: mate Jesus e soltem Barrabás, um ladrão conhecido daquele lugar. E Jesus, então, sai do pretório romano, onde ele é açoitado e vai em direção ao Gólgota, o lugar do Calvário, o lugar da crucificação. Quero te lembrar como eram os açoites, irmãos. Para a lei dos judeus, havia limite dos açoites. Para os judeus, não podia se dar mais do que 40 chibatadas. Não sei se você se lembra, Paulo tomou... ele narra 39, 40 chibatadas menos uma. Existia um costume, os judeus eram tão religiosos, irmãos, que eles, para evitar de desobedecer uma lei mosaica de correção, de disciplina, e o chicote estava envolvido nisso, em vez deles darem 40, com medo de darem 41 chibatadas, era costume que dessem 39, porque se aquele que está açoitando errasse a conta, ele não pecaria contra a lei de Moisés. E Paulo menciona isso: eu tomei 40 chibatadas menos uma. Mas para os romanos, os criminosos que eram entregues à vontade dos seus soldados, eles decidiam o que fazer com os criminosos. Os soldados romanos decidiam quantas chibatadas seriam. E Jesus seria açoitado pelos romanos. E os chicotes dos romanos, acho que muitos de vocês sabem, mas se você não sabe, eu quero te lembrar, os chicotes dos romanos tinham em suas extremidades ou pontas de ossos, ou chumbo, ou ferro. E as primeiras chibatadas, irmãos, desse chicote, arrancavam os pedaços de carne e pele. Mas as segundas aprofundavam as feridas. Jesus é açoitado por mim e por você, sem ter feito nada. E depois do açoite, Jesus é enviado para a Via Dolorosa, as ruas e vielas de Jerusalém.
E fazia parte do ritual de crucificação, aquela caminhada onde ele precisava carregar a própria cruz, queridos, porque isso era um ritual de humilhação, era para que a pessoa fosse exposta, fosse humilhada, fosse de alguma forma rejeitada por toda a população e servisse de exemplo para que o pecado que ele ou ela cometeu não continuasse mais cometendo. Obrigado, multimídia, pela interação, pronta interação aí. Mostraram o chicote na tela. Olha lá, irmão, como é que é. E Jesus foi recebendo açoites desse tipo de chicote. E Jesus, então, está na via dolorosa. Escarnecem dele. Os judeus têm motivo para escarnecer dele como profeta. Vai, profeta! Tu não és o filho de Deus, profeta. E Jesus passa por toda a via, pelas ruas de Jerusalém, a caminho, sendo escarnecido pelos judeus, mas também pelos romanos. É você que queria se levantar contra César? É você o rei dos judeus? Nós, romanos, já temos um rei, e ele se chama César, você não é nada. E Jesus passa por essa caminhada, recebendo todo tipo de humilhação. Estamos chegando às 9 da manhã, Jesus chega no Calvário, Gólgota, o monte da crucificação. É a terceira hora, a palavra diz. Então Jesus ali é pregado ao madeiro. Entre ele dois transgressores, dois ladrões, dois homens onde se encontra culpa, onde se encontra falta. Mas aquele que está no centro está crucificado em caminho de morte, sem nada ter feito. E aqueles homens que foram pregados na cruz, todos eles deviam morrer simplesmente pela sufocação, pela asfixia, pela falta de ar, pela dor, por fazer a transição entre sustentar o corpo nas pernas, ora sustentar o corpo nas mãos, pregado na cruz, os pregos repuxando para todos os lados, todos os seus nervos, e eles eram supostos a morrer nessa condição de agonia, e Jesus está ali com dois ladrões. E se Jesus começa a sofrer na quinta-feira à noite, naquele interrogatório, depois naquela sessão de tortura na sexta-feira, a humilhação, a dor, a agonia de Jesus é levada à máxima potência. Por volta das 15 horas, na hora nona, nosso Senhor Jesus Cristo finalmente deu o último suspiro e ele disse: está consumado. O que estava consumado, querido? Do que Jesus está falando? O que está terminado? O que representava essa fala de Jesus, queridos, é que a obra redentora de Cristo, aquilo que Deus havia planejado lá na pré-história, pré-histórico, aquilo que havia sido planejado pelo Senhor antes da fundação de todos os tempos, estava se concretizando na fala e na pessoa de Cristo naquele momento. Na prática, querido irmão, quem enviou para Jesus para a morte, quem enviou para a cruz, quem enviou para toda a humilhação, foram os judeus e os romanos. Mas teologicamente falando, quem enviou Jesus para a cruz fomos eu e você, o meu pecado e o seu pecado. João 3,16 foi cantado no louvor aqui dito, e nós repetimos: porque Deus nos amou de tal forma que Ele enviou o Seu Filho, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Queridos, os judeus e os romanos, eles foram apenas os instrumentos de Deus para que a obra redentora, criada na eternidade, acontecesse naquele dia. Algum justo precisaria pagar a nossa fiança, a fiança da nossa condenação eterna, para que nós, os injustos, nós, os pecadores, nós, os errantes, pudéssemos ser em Cristo feitos justos, em Cristo sermos feitos perfeitos, em Cristo está a nossa restauração, em Cristo está a nossa recuperação. Por isso que Jesus diz: tetelestai, está consumado. Senhor, eu terminei a obra, aqui eu finalizei o plano completo, aquilo tudo que o Senhor planejou na eternidade termina em mim, e não mais, há mais nada que precisa ser feito por mim. Aleluia! E assim termina a sexta-feira, por volta de 15 horas. Jesus está morto por mim e por você, pelo meu e pelo seu pecado. O corpo de Jesus é irreconhecível, dilacerado, arrebentado,
Seu lado é traspassado por uma lança romana. O dia se transforma em noite, o sol se apagou, a palavra diz que há trevas sobre a terra. Maria chora aos pés de Jesus, as sepulturas se abrem, mortos ressuscitam, Mateus relata tremores, rochas que se fendem. O véu se rasga do santuário de cima até abaixo, significando que não há mais separação entre nós e Deus. Agora o nosso acesso a Deus precisa de um intermediário somente, que é Cristo. Não precisamos mais de homens para ter acesso a Deus. Não precisamos mais de pessoas para ter acesso a Deus. Você não precisa mais de pastor para ter acesso a Deus. Você tem acesso a Deus direto e pessoas te ajudam na caminhada, te auxiliam na caminhada, mas o seu assunto com Deus, depois desse dia, é direto. É você e ele. Nessa sexta-feira a morte venceu. Satanás está rindo em gargalhadas. Satanás acredita que venceu. Jesus está sepultado. José de Arimateia pega o corpo de Jesus com todo cuidado, um homem rico que tem recursos, coloca num sepulcro particular, nunca utilizado. Coloca o corpo de Jesus lá, e uma gigante pedra rola, e ela é selada para que nada mais entre naquele lugar e saia daquele lugar. É tudo terrível demais, mas não se preocupe, querido irmão, o domingo está a caminho. O grande domingo está chegando. A sexta-feira se encerra, estamos no sábado. Sábado não tem Jesus, é um dia na terra sem Jesus. Sábado é um dia de intensa vigilância. Espalharam uma notícia de que o corpo de Jesus poderia ser roubado. Ah, parece que há uma trama vigia, então há sentinelas romanos em toda parte, sentinelas romanos na porta do sepulcro, na entrada do sepulcro, todos eles estão alerta, porque havia uma notícia de que no terceiro dia ele ressuscitaria, então deixe os sentinelas romanos em alerta máxima e vigie todos os locais. Sábado é um dia apático como qualquer outro, Jesus continua morto e ainda tem uma festa rolando no inferno. O inferno continua celebrando a morte daquele que veio nos salvar. Mas então chegamos no domingo. Aleluia. O melhor e o maior domingo de todos os tempos. É o domingo que nós celebramos hoje, querido irmão. É por causa desse domingo lá atrás que nós estamos aqui neste domingo. É por causa desse domingo que nós podemos celebrar outros domingos. Se a obra redentora de Jesus havia terminado sexta-feira, Jesus disse, está consumado, a minha parte está feita. A obra de Deus continuava em curso. Deus ainda iria ressuscitar o seu filho. A obra estava em andamento. Jesus fez tudo o que era possível por nós e foi mais do que o suficiente, porque Ele é suficiente em si próprio. E a história nos conta que logo cedo, na alvorada, duas mulheres, Maria Madalena e a outra Maria, elas querem ir até o sepulcro, elas têm especiarias na mão. O sepulcro estava lacrado na teoria, o sepulcro não poderia ninguém entrar, nem sair, não haveria acesso ao corpo de Jesus, mas elas não querem nem saber, elas querem estar perto de Jesus, elas querem estar próximo de Jesus, elas querem dar algum tipo de cuidado especial a Jesus, e elas vão para lá. E o texto nos conta, queridos, que quando elas chegam lá, elas ficam assustadas, a pedra rolou. A pedra gigante, selada, lacrada, rolou. E elas ficam ainda mais assustadas, porque além de ver essa cena, há um anjo na porta do sepulcro. E além de haver um anjo, o texto relata que há soldados desmaiados, como mortos, estatalados, caídos, presença do Senhor naquele local. Deus fazendo a sua obra, continuando a sua obra.
E aquele anjo chega para aquelas duas mulheres e diz: por que vocês procuram dentre os mortos aquele que vive? Ele não está aqui, mas ele ressuscitou. Ele não está aqui, não procure mais entre os mortos. Ele venceu a morte, ele ressuscitou, ele vive para sempre. Ele havia dito isso, ele disse que ressuscitaria, ele trabalhou isso durante toda a sua história. Não procurem ele aqui, ele vive eternamente. Aleluia! Não procure entre os mortos aquele que não pode estar nesse lugar, porque ele foi predestinado a viver para sempre. E se rolava festa sexta e sábado no inferno, a festa acabou. Acabou a brincadeira no parquinho. E um parquinho muito demoníaco, muito doloroso. A festa termina abruptamente, queridos irmãos. Você pode se colocar de pé, nós vamos louvar ao Senhor. A equipe de louvor pode tomar posição. Na sexta-feira, a morte, que sempre matou, ela descobriu que não conseguiu matar um. A morte, que foi treinada a matar, que só sabe fazer isso, não sabe fazer mais nada além de matar, a morte descobriu que não consegue matar um. E Jesus Cristo agora ressurreto, com todo o seu poder, com toda a sua glória, ele tem em suas mãos a chave da morte. E a chave do inferno, e a chave do Hades, do local dos mortos. E porque Jesus venceu a morte, todos aqueles que estão nele também vencerão. Todos aqueles que creem nessa obra redentora, nessa história contada, todos eles também vencerão. A ressurreição de Cristo, ela é a base para a fé cristã, irmãos. Paulo diz que se Jesus não ressuscitou, a nossa fé não tem valor, é vã. A pregação que estamos fazendo aqui é vã, mas de fato ele ressuscitou. Portanto, queridos irmãos, nós estamos aqui no domingo de Páscoa para celebrar esse que vive e que vai voltar para buscar a sua igreja. É Ele que nós adoramos, é Ele que nós amamos, é Ele que nós vamos passar o dia inteiro aqui num domingo com Jesus, é na presença dEle. É diante dEle que a gente se ajoelha, que a gente se humilha, a gente reconhece: Senhor, morrer pelos meus pecados, pela minha ira, pela minha ganância, pela minha mentira. Senhor, isso é grandioso demais, e o que me resta é entregar meu coração com tudo que tenho ao Senhor. Queridos, a mensagem da cruz, ela é constrangedora, porque não é correto aos nossos olhos que alguém morra pelas nossas fraquezas. Mas Jesus não se importou, assim como ele vem fazendo em toda a sua história. Ele cuidava dos discípulos, aqueles que o trairiam, aqueles que o negariam, aqueles que os abandonariam. Ele os amava, porque ele nos amou desde sempre. Jesus não tem dificuldade de demonstrar amor por mim e por você. Não importa a sua situação, não importa a sua estrutura, não importa o seu pecado. Nós, ele pagou o preço por nós, queridos, porque nos amou. E nessa manhã eu quero te convidar, em primeiro lugar, nós vamos cantar uma canção agora, mas eu quero te convidar, se essa mensagem faz sentido para você, se essa mensagem alegra o seu coração, se essa mensagem traz esperança para você de novo, eu quero te convidar a você aplaudir Jesus com toda a sua força. É para Ele, é para Ele, é para Ele, é para o Senhor. Tu és digno, Senhor, Tu és digno, Senhor. Faz um barulho na bateria aí, aplaude na bateria, aplaude, aplaude.
É com força, Ricardo, é com força. Faz barulho, faz barulho. É pro Senhor, Ricardo. Isso, Ricardo, é pro Senhor. Bate os tambores, bate os tambores. Isso, é pro Senhor. Aleluia, é pra ti, Senhor. É pra ti, Senhor. Aleluia. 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 Obrigado, Senhor, por essa manhã. Te rendemos glória, te rendemos louvor e continuaremos na tua presença ceando, participando da ceia contigo. Obrigado, Senhor, pelo teu sacrifício, pelo teu povo amado que está aqui presente. Obrigado por encher o nosso coração de esperança, Senhor, em nome de Jesus. Amém.